MC4, convida toda a gente, todos os angolanos, a fazerem parte nessa reunião dos filhos de Deus. Recebereis o poder ao descer sobre vós, o Espírito Santo, e sereis a minha testemunha até os confins da terra. Venha seguir Jesus. Olá pessoal, a TV Jesus está no ar. Mais uma vez nós estamos aqui em frente à Igreja do São Domingos, aqui no Largo, onde está a acontecer a grandiosa feira da música gospel, onde vamos poder falar com muitos músicos gospel que vão falar acerca das suas obras discográficas que foram colocadas no mercado da música gospel. Hoje vamos aqui falar com o irmão Manuel Quetapo, ele que colocou a sua obra discográfica no mercado da música gospel, que tem como título Onde Cristo Me Mandar, Eu Irei. Por favor, irmão Manuel. Boa tarde e bem-vindo à TV Jesus. Ok, bom dia, irmão, aqui no programa TV Jesus. É muito bom estarmos aqui porque é para expandir o evangelho, conforme que o título, o titulado do álbum, conforme nos disse que onde Cristo me mandar eu irei, então para pregar o evangelho até os confins da terra. Okay. Onde é que foi gravado esta magnífica obra discográfica? Onde é que foi gravada? Onde é que foi editada? Fala-nos isso tudo. Este trabalho foi editado no produtor Esteve Bento. Este fica no Golfo 2. É um produtor também que passa os músicos mais com os renomes. E fomos gravando o trabalho mesmo lá. E até aqui estamos sempre continuando. E quem participou nesta magnífica obra do irmão Manuel Quetapo? Neste contexto eu sou a vocalista principal, mas as minhas vocalistas têm o irmão Carlos, o irmão Abreão, o irmão Vale Quiteque, a irmã Minga e a irmã Gina e a irmã Tina. São essas as vocalistas que eu trabalhei com ele, mas neste caso eu sou a vocalista principal deste trabalho. Ok. E quais são os estilos musical que tem nesta obra? O estilo musical é mesmo sempre. São as músicas sempre que primeiro eu entrei no mundo da música, pesquisei o mercado e entrei, mas para a próxima podemos avaliar os trabalhos conforme tudo vai sendo. É isso. É só semba mesmo. É só semba mesmo. Ok. E falando do irmão Manuel Quetapo, está quanto tempo mesmo? Como é que entra para o mundo da música gospel? Neste caso eu já vi a cantar há bastante tempo. Eu fui dirigente em 1992, fui dirigente do infantil. Então por aí viram que eu não tenho, eu sou uma pessoa que tem um pouco de talento. Então a igreja me tira no infantil e coloca-me como o dirigente do grupo coral. E fiz também dois anos no grupo coral e me coloca como dirigente do coro municipal e provincial e ao mesmo tempo nacional da igreja MEPA. E assim sempre nós estamos indo. Então, ultimamente que nós se passamos com uma atividade na província do Kwanza Sul, município do Akukungu, então ali houve um evento mais alargado. Então apareceu um patrocinador que viu. Então esse irmão precisa de lhe patrocinar e levou para mim, para Kwanza Sul, e até aqui em Luanda. Isso foi em 2010 e eu iniciei a fazer o meu trabalho discográfico em 2010 e até aqui sempre estamos aqui na graça do Senhor, continuando trabalhando, evangelizando para Cristo e espalhando a música gospel, porque a música gospel também é uma coisa que agora afinal já está reconhecida, é uma música que está evangelizando mesmo. Falando mesmo da música gospel, como é que você vê o movimento gospel em Angola?
Será que o movimento cresceu, evoluiu e já cresceu extraordinariamente ou não ainda? É, neste caso é verdade. Dantes muitos que ignoravam a música gospel e neste mundo agora estamos a ver que a música gospel é uma música que está mesmo a levantando, está se espalhando mesmo a pregar o evangelho. E agora temos muitos músicos gospels no mercado e esse já é muito bom para nós inserir, porque é para evangelizar o trabalho, é para evangelizar a palavra de Deus. Eu sei que a obra do Senhor aqui em Angola está na música gospel está a crescer extraordinariamente. Está a crescer, na verdade, está a crescer. Neste caso, conforme o titulado que disse que com ontem Cristo me mandou, irei. Já rodei as 18 províncias, mesmo com esse titulado. Já estava em Cabinda, já estava no Cunene, já estava quando Cubango, já estava no Moxico, Soio. As 18 províncias já rodei mesmo com esse trabalho, na graça do Senhor. Um trabalho que foi surpreendido, eu não contava, mas muitos fãs que ligam para mim, graças a Deus gostamos do trabalho. Já fui no quando Cubango, encontrei a pirataria e é uma coisa já que eu vi que afinal a coisa já está indo mesmo, tudo na graça do Senhor. Ok. Qual é o conselho que deixa aí os nossos empresários que estão ligados à nossa TV Jesus? O mundo inteiro está a ver a TV Jesus por nosso canal do YouTube, por Facebook. As redes sociais estão a ver esta TV Jesus. Qual é o conselho que deixa aos nossos empresários em questão da música gospel? Os empresários angolanos, por aí conforme estava dizendo, é só para apoiar, ver a situação dos músicos gospels, porque é uma coisa boa para evangelizar o trabalho, o trabalho de Jesus. Então é por aí que nós deixamos o conselho para apoiar os músicos, que aqueles que não têm apoio, têm vontade de trabalhar. Ajudar mesmo, patrocinar. Patrocinar os trabalhos, para que a música gospel se expanda mesmo em todo o canto do mundo. Porque só com a música gospel, muita delinquência, mas agora a pessoa ouvindo sobre essas músicas, eles começam mesmo se humilhando, que afinal a música gospel é a palavra mesmo que transmite o evangelho a toda criatura. Neste contexto, estamos pedindo muito apoio sobre os empresários angolanos para nos ajudem muito, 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 para que o músico gospel se expande mesmo mais para todo mundo. Muito obrigado, TV Jesus. Muito obrigado para todos. Muito obrigado, porque é muito bom estarmos aqui na Feira Gospel, Feira da Música Gospel, da Rádio Eclésia. Obrigado. Aqui ficam com o irmão Kitapo. Onde Cristo me mandou, irei. Obrigado. Ok. Nos agradecemos e nas próximas vezes estaremos juntos. Amém. Graças a Deus, irmão. Muito obrigado. Ok. É assim, pessoal, o nosso movimento gospel aqui em Angola já cresceu. Então você não vai adquirir, quando os músicos colocarem suas obras discográficas no mercado, vai à Rádio Eclésia, vai à portaria da Rádio Cairoz, vai à Praça da Independência, vai comprar o CD, porque o movimento já cresceu e vocês é que saem a ganhar com o evangelho cantado. Vai aí, meu abraço, em breve nós voltaremos aqui, novamente na praça, aqui no, na Feira Gospel, da música gospel. Tá ligado? Vai, meu abraço. MC4 convida toda a gente, todos os angolanos, a fazerem parte nessa reunião dos filhos de Deus. Receberás o poder ao descer sobre vós, o Espírito Santo, e sereis a minha testemunha até os confins da terra. Venha seguir Jesus.